Olá a todos, eu sou Rodrigo Duarte e eu apresento para vocês os principais equipamentos para ensaios não destrutivos. Inicialmente, apresento um pouco da Prosek. Prosek é uma empresa suíça que desenvolve equipamentos para ensaios não destrutivos e ela tem uma presença global para atender os seus clientes de forma rápida e principalmente no idioma local. Então, a ideia hoje da apresentação é trazer esses equipamentos e por que dos equipamentos, né? Porque, de grande parte, nós sempre necessitamos e tomamos importância de inspecionar edifícios e pontes, mas nós esquecemos também de toda a infraestrutura aí que existe por trás, a parte de transporte, a relação de petróleo e gás, né, que nós precisamos aí no nosso dia a dia desses produtos, e também contempla a parte de energia. Então, dentre as estruturas de concreto que precisam ser cuidadas, nós temos um enorme valor em risco que precisa ser cuidado. Não apenas pela cadeia produtiva, que nos alimenta aí todos os dias, mas também pela parte social. É uma ponte ali que economiza no nosso trajeto de ida e volta ao trabalho, em torno que seja de 30 minutos, então, totalizando 1 hora por dia, traz um valor social muito grande estar com a nossa família até na realização de outras atividades. Mas, principalmente, nós devemos realizar essas manutenções pelas vidas humanas, que nesse caso não tem valor no caso de um colapso. Então, a negligência, ela causa grande transtorno social na cadeia produtiva e, principalmente, perdas de vida humanas, né? Então, devemos ter muita atenção com essa parte de manutenção das estruturas e também focar na parte na parte construtiva. Durante a construção, o controle de qualidade é muito importante. E, nesse caso, os ensaios não destrutivos vêm ajudar. Eu vou, então, apresentar alguns equipamentos. No caso, os esclerômetros, nós temos diversos modelos. No caso, aqui, eu vou apresentar para vocês o princípio básico, o R, do Original Schmidt, o Silver Schmidt, que apresenta um princípio Q, que é um coeficiente de velocidade, e o modo Live, que se aplica a esses esclerômetros, já atualmente, com toda a parte de conexão em nuvem e dados no seu celular. Os pacômetros, que são os detectores de barras e equipamentos que permitem até o mapeamento da estrutura. Equipamentos de potencial de corrosão, como o Profometer Corrosion. Ensaio de ultrassom. Desde o modo básico, aqui com o Punch-Lab, com os transdutores emissor-receptor, o Punch-PL também, que permite trabalhar da forma tradicional, e com pulso-eco, e o pulso-eco em fase também. Tecnologia georradar, a Prosek disponibiliza o Prosek GP 8000 e 8800, como ferramentas também de detecção de barras, cabos de proteção. Ensaio de permeabilidade, então através do aro eu consigo verificar a permeabilidade do concreto. A possibilidade de verificação da resistividade elétrica com o Resipod. E ensaio de arrancamento ou aderência com o equipamento DY. Então, iniciando aqui, esse é o esclerômetro Original Schmidt Live. Ele é um equipamento que ele se comunica via Bluetooth com o celular, por isso nós temos essa informação aí da foto. E nós temos a seguinte aplicação para o equipamento. Na parte de concreto, ele é utilizado para verificação ali as builds, avaliação da integridade, até mesmo a remoção de forma e minimizar a extração. Na área de rocha, ele é utilizado em campos e também em núcleos, em corpos de prova. Na indústria papeleira, o esclerômetro ele é aplicado para verificação do perfil de bobina e a relação de tração por todo o comprimento da bobina. Aqui é a forma de construtiva do equipamento interna e como ele se movimenta durante o impacto que é feito com o equipamento na estrutura. Aqui nós temos a marcação desse ponto vermelho aqui, indicando a reflexão. E volta para a posição inicial, zerando para um próximo impacto. Então, por parte da tecnologia, nós temos o impacto. Aqui nós temos
duas versões de equipamento. N, né, que é chamado de energia normal, onde é utilizado em estruturas de concreto com mais de 10 centímetros, e a energia de impacto L, low, onde nós utilizamos para estruturas de concreto abaixo de 10 centímetros. Por quê? No momento do impacto, se eu tenho a função do equipamento no modelo N, energia de impacto normal, e que seja 7 centímetros só de espessura da estrutura de concreto, no momento do impacto, essa estrutura vibra, eu perco a energia mecânica e não tem um valor confiável na tela do equipamento. Então, é muito importante verificar a espessura da estrutura para que a gente classifique se é utilizado o equipamento com energia de impacto normal ou o tipo E. Então, o Original Schmidt é um equipamento que trabalha no modo mecânico, e o Silver Schmidt é um modo eletrônico. Dessa maneira, nós temos no Original Schmidt a relação de conversão para resistência. Então, a grosso modo, o equipamento ele vai medir ali a reflexão, no caso Original Schmidt, com 84% de precisão. Então, essa tecnologia ela tem uma certa dispersão, porém, segue muito confiável. Já o princípio Q eletrônico do Silver Schmidt, ele tem uma precisão muito mais acurada. Então, eu tenho ali 97% de precisão nas minhas correlações. Então, eu determino a homogeneidade do concreto, gero as curvas que eu vou comentar um pouco mais para frente, e assim nós temos os resultados que seja em megapascal, PSI e as outras unidades de mercado. Importante verificar as limitações. Então, para o método mecânico R, nós temos a possibilidade de leitura de 10 até 70 R. Já para o modo eletrônico, é possível de 5 até 100 megapascal e curvas com mais 100 megapascal eu também posso desenvolver com equipamento. O que é importante hoje, por conta dessa tecnologia, é que dentre o esclerômetro tradicional, que ainda segue em venda, né? No caso, o Original Schmidt, nós temos a influência da gravidade. Então, essas posições aqui de impacto e essas curvas, elas representam a compensação da gravidade durante a execução do meu ensaio. Aqui o valor de reflexão, a relação de posição, a compensação da gravidade e uma conversão que eu tenho aqui e um traço de concreto já estudado. Então, feito os impactos de acordo com as normas, seriam 9, 16, isso vai depender de cada país, eu vou ter um valor médio, esse valor médio eu vou, então, correlacionar, que seja aqui um valor de 35 na horizontal, e trai aqui um valor de em torno de 350 kg por centímetro quadrado. Então, esse modo é muito importante que a gente leve em conta a direção de impacto. Nos equipamentos modernos, como o Original Schmidt Live no Silver Schmidt, eu tenho aqui já uma correção dessa direção de impacto, feita eletronicamente no Original Schmidt, que mantém o princípio R, e no princípio Q do Silver Schmidt Live não se aplica. Eu não tenho essa relação da interferência da gravidade, porque ele mede aqui o deslocamento do êmbolo. Então, dessa maneira, eu não preciso me preocupar com essa correção. E no equipamento novo, Original Schmidt Live, ou o próprio equipamento tem um acelerômetro que faz essa correção. Então, eu vou ter uma leitura aqui no equipamento, seja de 46, e aqui na tela do meu celular, por comunicação Bluetooth, ele já vai me trazer um valor corrigido, indicando aqui do ladinho, na parte superior esquerda, qual é o ângulo de correção. Então, não preciso mais me preocupar. Nesse caso aqui, se eu realizo um ensaio em um túnel, uma correção que seja de ali 48 graus, 54 graus, a relação, então, de correção de acordo com a direção de impacto. E também a produtividade, né? O esclerômetro tradicional me toma ali um tempo enorme, né? A preparação é igual para todos, da superfície. A parte de medição, por eu ter o registro da informação no meu celular, é muito mais fácil, eu não preciso anotar uma a uma. E o meu relatório ali também já está pronto. Né? Por parte das tecnologias, então,
Não fica só limitado ao uso no celular, a capturar a informação no celular, mas ele também traz a informação a ser compartilhada com outros dispositivos, como, por exemplo, o seu computador. Então, eu tenho um login e senha que está cadastrado aqui no meu aplicativo, eu vou no site da Prosec no modo live, clico, insiro também o login e senha e eu tenho um ensaio direto na tela aqui do computador. Então, é muito prático, você tem o relatório ali praticamente em tempo real. É importante também é que durante os impactos eu até consigo escutar. No vídeo que eu adicionei aqui à apresentação, vocês vão ver que a cada impacto o equipamento é possível ouvir através do seu celular. Então, caso esteja trabalhando em altura, facilita muito, né? Não precisa nem verificar o display. Então, sobre aqui a aplicação do equipamento para que a gente escolha o modelo correto. Se eu quero trabalhar no range de mercado, numa estrutura convencional, o Original Schmidt vai me ajudar, sem nenhum problema, ele vai trabalhar ali dos 10 até os 70 megapascal, tanto na energia de impacto N, como na energia de impacto L. No Silver Schmidt, eu posso, então, tomar leituras de 10 megapascal até 100, tirar curvas com resistências superiores a 100 megapascal, e ele permite usar esse ângulo de área duas vezes maior que a convencional aqui e medir resistências aqui de 5 até 30 megapascal. Nós temos também dentro da linha da Prosec esse outro esclerômetro aqui de pêndulo, que é para medir argamassa, parte de rejuntes, que ele traz leituras de 1 até 10 megapascal. Então, qual que é o foco aqui, né, da apresentação, como um mini curso também, é mostrar um pouco como realizar esses ensaios. Essa é uma estrutura aqui de concreto, vamos dizer que a obra parada ali abandonada, e o foco aqui, então, com o esclerômetro é verificar a homogeneidade. Eu não estou preocupado nesse primeiro momento qual é a resistência, mas eu consigo tomar leituras com o equipamento e verificar a homogeneidade. Verifico se aqui o concreto aplicado nesse piso é o mesmo que foi aplicado nas partes inferiores. Então, dessa maneira, o equipamento ele é 100% não destrutivo. E como nós vamos fazer o ensaio? Primeiro ponto é mapear dentro da estrutura onde estão as barras. Então, eu vou usar o pacômetro, vou comentar um pouco dessa tecnologia um pouco mais para frente. Localizo o posicionamento ali das barras. E aí eu faço a preparação, deixo a superfície lisa, fora da região das barras para que eu faça a minha leitura. Vou verificar a relação de carbonatação que influi muito na leitura, ela incrementa muito o valor de dureza do equipamento, então eu verifico as camadas carbonatadas e faço as devidas correções, e agora sim, eu começo ali a realizar os impactos. Eu vou mostrar para vocês agora no vídeo como é simples essa realização das leituras com o Original Schmidt Lite. Aqui nós temos o valor médio em R, né, sem a conversão. Aqui uma conversão para PSI, pode ser feita em megapascal, a unidade que for, com o gráfico de barras e ensaios individuais também. E toda a parte estatística também o equipamento traz na tela. Clicando aqui, eu faço a conversão de curva, né, sendo para megapascal, se for necessário. Aqui o equipamento está trabalhando conforme a STM C805, então, se eu não realizo os 10 impactos, ele não me traz o valor aqui direto, tá, das conversões, ele deixa em aberto o ensaio. Aqui eu vou selecionar as curvas de conversão, o nome do meu ensaio, e esse botão traz a função logbook, onde posso adicionar fotos e geolocalização. Vou mostrar um pouquinho mais para frente. Então, é muito fácil, muito rápido se fazer um ensaio. O que é mais importante nesse caso é o cuidado com a preparação. E, claro, está sempre atento à relação de desvio padrão, né,
a dispersão durante o ensaio. E também a gente precisa tomar em conta a relação de calibração do equipamento. Então, os equipamentos da Prosek, eles foram construídos para ter uma autonomia aí excelente. No caso do Original Schmidt Live, que é o equipamento com princípio R, ele, mesmo ali tomando mais de 6 mil impactos, ele está dentro do range de calibração. Esse foi um teste feito pela nossa fábrica lá na Suíça, enquanto alguns equipamentos já ali com quase 1.500, 1.600 impactos já começam a sair fora do range de calibração. Então, é importante trabalhar com equipamento de boa qualidade e também estar atento ao que sugere, né, o que recomenda as normas. Então, no caso, a linha Schmidt da Prosek, ela tem já contemplada as diversas normas, inclusive muitas delas dentro do aplicativo do equipamento. O que vocês também devem levar em consideração é a correlação entre a homogeneidade e a resistência à compressão, e essa correlação ela deve ser feita aí com o uso, né, da prensa. Então, toma ensaios com o equipamento, no caso, num concreto para um controle tecnológico de 7, 14, 21, 28 dias, e assim você vai correlacionando com a prensa para gerar a curva e poder ter uma relação de resistência à compressão com confiabilidade. Vamos dar um pouquinho agora o tema, o foco aqui do curso. Vamos seguir com a parte de pacometria. Então, o foco do pacômetro é localizar as armaduras dentro da estrutura de concreto. Então, aqui nós temos o profometer, que ele é um equipamento que ele traz aqui toda a forma de leitura na tela, e ele também tem a função aqui de potencial de corrosão, que eu vou comentar também na sequência. Como é que funciona, né, o profometer? No caso aqui, o carrinho, ele tem quatro bobinas. Duas bobinas que vão gerar um campo magnético e duas bobinas que vão ler um campo magnético. Nós chamamos de campo magnético secundário, gerada pela corrente de eddy aqui na própria armadura. Então, ele induz na barra através do campo magnético e a própria barra e a corrente de eddy geram um campo magnético secundário, onde é lido pelas bobinas receptoras. Então, dessa maneira, eu consigo ter informação do cobrimento aqui, e o diâmetro da barra, e o próprio som do próprio carrinho traz a localização na tela para nós. Então, essa versão de equipamento, o profometer, eu consigo trabalhar de algumas maneiras, mudando aqui a relação do campo magnético. Então, modo padrão, eu consigo ali verificar profundidades em torno de 80 a 90 milímetros, então capa de concreto de 8 a 9 centímetros, eu tenho uma variação de leitura de mais ou menos 1 a mais ou menos 2 milímetros em relação ao cobrimento e até mesmo o diâmetro. Tenho a forma ampla de medição que eu configuro no equipamento, e assim ele aumenta a intensidade do meu campo magnético, então consigo localizar barras mais profundas, até 18, 19 centímetros de camada de concreto. E a forma pontual, onde eu trabalho só com uma bobina que gera o campo magnético primário e uma bobina receptora para o campo magnético secundário, e é muito utilizado caso você tenha grande densidade de aço aí na estrutura. Então, como é que ele vai funcionar ali? Eu vou mostrar uma tela referente ao campo magnético, porém eu deixo bastante claro nessa tecnologia aqui que a gente consegue boas leituras de diâmetro nas barras convencionais em torno ali de 6, 7 centímetros. Então, aqui é a relação do campo magnético, né? Saí com o meu carrinho ali na estrutura do ponto zero, né? Ponto inicial zero, estou percorrendo por cima ali do concreto e eu tenho o meu campo magnético secundário. Quando eu estou perpendicular à barra, é o meu ponto máximo de leitura. E assim eu tenho aqui essa informação de localização da barra. O ponto mínimo indica que eu tenho o melhor ponto, por exemplo, para extrair um corpo de prova, que estou entre duas barras, e assim a gente consegue ver essa movimentação desse sinal desse campo magnético secundário. Então, dentro dessa tecnologia de campo magnético, nós
devemos estar atentos às restrições. Então, se eu tenho lá na minha estrutura de concreto aqui, apenas uma barra, perfeito, tranquilo, eu vou conseguir localizar ela sem dificuldade e vou conseguir determinar o diâmetro dela aqui, pois eu não tenho interferência de barras próximas. Meu campo magnético está atuando exclusivamente nessa barra. Em estruturas onde eu tenho espaçamento entre barras superior aí a 10, 12, 15 centímetros, também o meu campo magnético vai atuar apenas em uma barra e eu não tenho problema nenhum aí de leitura. Já em estruturas densamente armadas, eu já tenho a influência do meu campo magnético nas leituras aqui das barras próximas. Então, até 5 centímetros entre barras, eu tenho a possibilidade de corrigir a interferência desse campo magnético nessas barras para a leitura desse diâmetro aqui. Em barras aqui sobrepostas, o equipamento ele vai me trazer valores praticamente o dobro do diâmetro das barras. Então, se eu tenho aqui uma barra de 16 e outra de 16, provavelmente ele me traga um valor de diâmetro em torno aí de 30 milímetros, tá? E também nós devemos nos atentar em relação aos estribos. Então, por mais que eu tenha aqui espaçamento entre as barras, se eu tenho estribos, eu tenho influência do campo magnético aplicada nos estribos também. Então, essa relação de espaçamento, ela vai depender do diâmetro da barra que estou lendo, e se eu estou trabalhando com o campo magnético primário, né, ou de faixa curta ou de faixa longa, né? Então, normalmente, no modo padrão do equipamento, as barras que nós temos usuais aí de 10 até 18 milímetros, eu vou conseguir ter uma boa leitura em torno ali de até 6, 7 centímetros de camada de concreto, com espaçamento entre barras de 10 centímetros. Então, é mais ou menos esse exemplo aqui. Se eu tenho aqui barras e estribos, eu preciso ter um espaçamento mínimo ali entre os estribos de 10 centímetros, e um espaçamento entre barras também de 10 centímetros, no caso desse range ali de barras com diâmetros de 16 milímetros, para que eu possa ler o diâmetro dessa barra aqui com bastante segurança. Se eu faço uma leitura do diâmetro da barra nesse ponto aqui, eu vou ter interferência do meu campo magnético nessa barra, e essa barra de 16 milímetros de diâmetro, provavelmente o equipamento me traga um valor de 18, 20 milímetros de diâmetro. Então, nesse caso, existem funções de correção onde eu consigo obter o valor correto. Vou mostrar aqui ao longo das explicações. Então, por parte da versão básica, né, o Profometer 600, eu vou mover o carrinho lá na estrutura de concreto e eu tenho a informação, então, de localização. Ele me diz aqui, quando eu posiciono o equipamento, que eu tenho uma barra à esquerda. Então, eu vou movimentar o carrinho e aí eu tenho, então, a indicação de localização por esse ponto vermelho. Vamos levar em consideração aqui, é muito importante, como eu não estou perpendicular à barra, olha o valor de cobrimento que ele me traz. Né? De 25 milímetros, eu não estou perpendicular a ela. E a intensidade de sinal também, um pouco mais baixa por não estar ali perpendicular à barra. Assim que eu localizo, eu tenho o cobrimento correto, 13 milímetros, e uma intensidade de sinal maior, né? Lembrando daquele topo, né, do pico do sinal da intensidade do campo magnético, eu tenho aqui, então, o maior valor. Dessa maneira, eu tenho precisão de leitura, e essas barrinhas aqui representam, então, o carrinho com as bobinas superiores e inferiores. Então, eu sei que o meu sinal está equilibrado, eu não tenho interferência do estribo na minha leitura. Eu não tenho um estribo próximo, senão ele traria uma cor aqui vermelha. Já na versão intermediária do equipamento, nesse caso só muda o software, tá? Toda a parte do equipamento físico é igual, ele incrementa o modo aqui de linha scan unitário, que é justamente a ativação do encoder do carrinho. Então agora eu movimento o carrinho para a direita ou para a esquerda, ele começa a indicar a leitura aqui, o posicionamento das barras. Então tem um espaçamento entre as barras, e eu tenho o valor do cobrimento aqui indicado na tela em torno aí de 56 milímetros. E nesse caso aqui eu estou próximo ao estribo, né? Então ele já traz um valor aqui em relação ao deslocamento do carrinho que estou próximo ao estribo.
Então, a gente tem que se atentar no caso de determinação de diâmetro que aqui esteja verde. Uma outra opção de leitura no equipamento é esse VinScan múltiplo. Nesse caso, eu vou definir as distâncias que vão representar cada leitura com o carrinho e assim eu tenho o posicionamento das barras ali, nesse caso aqui em 3 níveis. Se você tem um pilar ali, por exemplo, de 3 metros, você define que cada passagem com carrinho te representa 1 metro e assim você tem justamente as dimensões da estrutura. Os 3 metros de altura pelo comprimento dela ali, seja 50 centímetros, 1 metro, seja como for, tá? O equipamento ele vai apresentar de igual maneira a escala aqui de deslocamento. E também tem nessa função 630 do Profometer a opção de varredura de área. Nesse caso, o foco não é verificar o posicionamento aqui das armaduras. Imaginando uma tela aqui de um piso, eu vou passando o equipamento, seja aí de 20, 30 centímetros de representação por cada passagem, isso você configura no próprio equipamento, ele me indica o cobrimento dessa malha de forma geral, aí, por exemplo, uma área aqui nesse caso de 2,5 metros, seja por 1, 3, 5 metros, fica a seu critério, e ele vai me indicar por cores a relação de cobrimento dessa malha. Então a gente verifica aqui que em vermelho eu tenho a informação de cobrimento inferior a 15 milímetros, em verde de 15 até 44, azul de 45 a 64. O que essas informações me ajudam? Me ajudam em relação ao procedimento construtivo. Se eu tenho uma norma que me solicita um cobrimento mínimo de 20 milímetros, eu sei que essas áreas aqui estão irregulares, e eu também sei que essas regiões aqui em vermelho, elas estão propensas à corrosão pela baixa, né, pelo baixo cobrimento. E na versão mais completa, que é o Profometer 650, eu não tenho só o posicionamento das barras na minha tela. Eu tenho o posicionamento das barras e estribos na tela, e dessa maneira eu consigo ter um mapeamento completo da minha estrutura. Aqui a relação também de cobrimento. E nessa função aqui do Profometer 650, depois de feito o mapeamento, eu consigo gerar esse espectro de sinal com o equipamento. E aí, dessa maneira, eu consigo verificar se eu tenho camadas duplas ali de barras. Como é que vai funcionar aqui? Vamos ver melhor nesse slide. Eu tenho espectro de sinal, onde eu tenho uma barra, aqui duas barras, de diferentes diâmetros. Na minha leitura básica ali de conversão, eu sei que essa região, a minha intensidade de campo, meu sinal secundário do campo magnético é forte nessas regiões. Eu tenho como ajustar o offset e o ganho para que eu tenha a confirmação que eu tenho ali regiões com duas barras. É uma funcionalidade ali do software que vai nos ajudar a identificar duas camadas de barras ali juntas. E como então nós vamos realizar o ensaio, né? Primeiro, ali na minha estrutura, eu faço a leitura no ponto superior, identifico aqui as barras, faço uma leitura aqui na parte central e identifico aqui também as barras. É muito importante, durante esse procedimento aqui de localização das barras, você ficar atento ao valor de cobrimento. Então, qual que é o cobrimento que eu li aqui? Ah, um cobrimento de 30 milímetros e uma intensidade de sinal de 250. Aí, essa aqui, eu tenho um cobrimento de 5 milímetros só e uma intensidade de sinal de 110. Essa aqui me traz um valor de cobrimento de 29 milímetros e uma intensidade de sinal de 130. Então, aqui eu tenho informações muito próximas. Eu vou comparando essas informações que apresenta na tela do equipamento para que eu tenha segurança na identificação dessas barras. E aqui, então, nesse caso, faço mais uma varredura aqui embaixo, sempre marcando a intensidade de sinal e cobrimento, e eu consigo constatar que aqui eu tenho uma interferência, eu não tenho continuidade de localização. E pelo cobrimento pequeno, a intensidade de sinal baixa, eu consigo até considerar que aqui seja um arame de amarração de barras e estribos que ficou ali solto e o equipamento detectou. Agora eu faço uma leitura aqui no sentido para baixo com o carrinho e assim eu tenho a informação
de localização dos estribos. Dessa maneira, eu consigo até justificar mesmo essa confirmação de um arame ali de amarração de barras e estribos. Tá? Considero só o que é efetivamente importante, elimino aquele, aquela informação não fiel ali da armadura, né? Essa interferência, e agora eu tenho a minha estrutura pronta aqui para medir os diâmetros com segurança. O que eu faço agora é posicionar o carrinho aqui no centro entre os estribos e determino o diâmetro desta barra. Mas não apenas nesse ponto aqui. Eu determino nesse ponto, nesse segundo ponto e mais abaixo. Eu faço pelo menos aí umas 3 leituras de diâmetro, porque é a média dessas leituras que me traz o valor correto. Então, por exemplo, eu tenho uma leitura aqui de diâmetro de 16, diâmetro de 17 e diâmetro de 16. Então, por estatística aqui, eu considero um diâmetro de barra de 16 milímetros. Então, faço isso por cada barra e assim eu tenho então, uma confirmação do diâmetro com precisão. Sempre, né, verificando se há interferência entre barras. Então, vou apresentar um vídeo agora de como realizar, né, essas medições. Né? Neste vídeo, eu trago a informação de como usar esse pacômetro profometer, mesmo na função básica 600, a possibilidade de determinar os diâmetros das barras com precisão. Para isso, é importante, no primeiro momento, realizar o mapeamento da estrutura. Então, eu vou na parte superior da minha estrutura, seja um pilar, e eu vou marcar o posicionamento da barra e verificar o valor do cobrimento. Nesse caso, eu marco e eu consigo ver que o cobrimento desta barra está próximo a esta barra, assim como as demais. Caso eu tenha uma intensidade de sinal muito baixa e um valor de cobrimento totalmente diferente das minhas leituras de marcação, significa que pode ser alguma interferência como um arame de amarração de, entre barras e estribos. Então, é importante ter atenção nesses pontos. Feita a marcação das barras, nós vamos verificar também o posicionamento dos estribos. Também vou levar em consideração o cobrimento e a intensidade de sinal. Marco uma a uma. Se preferir, você pode marcar o posicionamento da barra, o valor do cobrimento e da intensidade de sinal. Fica ali já mapeado essas informações. Mapeada a estrutura, agora se pode medir com bastante precisão o diâmetro das barras. Então, todas as marcações feitas, distâncias estabelecidas entre as barras, aqui eu tenho 5 cm entre barras, 20 entre estribo, eu consigo então fazer o mapeamento da estrutura. Com o mapeamento finalizado, é muito importante resetar o campo magnético do equipamento, apertando esse botão, pressione e mantenha. Verificar se não tem nenhuma função de correção ativa, como por exemplo aqui. E aí sim, localizar a armadura e verificar o cobrimento, a intensidade do sinal, do campo magnético, se está sendo influenciado pelos estribos. Nesse caso, não. Se estivesse assim vermelho, eu tenho o campo magnético atuando no estribo superior. E agora sim, com tudo certinho, eu determino o diâmetro dessa barra. O diâmetro de 16, correto. Nesse caso, por ter barras próximas, eu vou sofrer influência na leitura do diâmetro destas barras aqui paralelas. Isso vai incrementar o valor do diâmetro. No caso, me apresenta um valor de 20 milímetros. Mas existe a possibilidade de correção com o equipamento. Basta apertar aqui o menu de configurações, informar a função de correção e indicar a distância que eu tenho da barra próxima, aqui no caso 5 centímetros.
Se fosse 6, 8, 10, é só alterar diretamente aqui no equipamento. Então, eu informo no eixo X a distância da barra próxima e entre os estribos também, no caso aqui de 20 centímetros. Configuração feita, mantenho aqui a sonda em cima da barra, aperto o botão de diâmetro. E eu tenho a leitura do diâmetro de 15 milímetros. Vou fazer a leitura da segunda barra. Leitura de 16 milímetros, perfeito também. O equipamento ele permite uma variação de mais ou menos 1 milímetro entre as leituras. Por isso, essa variação dessa leitura de 15 milímetros. Este vídeo traz a informação de como realizar um mapeamento de uma estrutura com o Profometer na versão 650. Para isso, nós vamos pressionar aqui a função de medição, configuração, e aqui eu preciso informar a distância das minhas medições. Se o meu elemento que eu quero medir, nesse caso aqui, tem 42 centímetros por 30, nesse caso, eu preciso definir que cada leitura que eu faço aqui represente 21 centímetros, 21 mais 21, 42, e mais duas leituras de 15, totalizando 30. Configuração feita de altura de linha, de quadrícula. Agora é só posicionar no meu eixo aqui central, né, o zero, no meu ponto zero, indicado aqui na tela do equipamento, e eu consigo já iniciar a leitura fazendo a varredura com o carrinho. Feita a primeira leitura, posiciono o carrinho na parte inferior, aperto esse botão e faço a leitura no segundo ponto da minha estrutura, que representa a mesma barra. Para a leitura dos estribos, eu posiciono o carrinho no ponto inicial zero novamente, aperto esse botão e agora é só deslocar o carrinho para ter o posicionamento. Dois estribos. Novamente o ponto zero. Tirar a trena aqui para não influenciar na leitura. Aperto o botão para que ele vá para o ponto inicial zero. E agora desloco o carrinho para verificação do posicionamento dos estribos também. Bastante simples, né? Essa leitura é rápido e com muita precisão. Nós temos também as informações de cobrimento por cores indicado aqui na tela do equipamento. Potencial de corrosão do Profometer. Para o Profometer, é possível acoplar esse dispositivo aqui lateral, e esse dispositivo lateral, ele acoplado ao pacômetro, agora nós temos no mesmo equipamento a função para a determinação de potencial de corrosão aí das armaduras. Então, como o pacômetro localiza as armaduras, como potencial de corrosão, eu verifico as condições das armaduras ali dentro da estrutura. Então, esse módulo aqui é acoplado ao equipamento. Então, qual a função ali, né? No caso de medição de potencial. Então, com o tempo, nós temos ali o cloreto, temos a carbonatação que ela vai penetrando no concreto, atinge a barra e a gente tem esse deslocamento aqui. Como o processo ocorre, né? Na barra aqui, nós temos uma camada de proteção de óxido de ferro hidratado, e com a penetração ali da carbonatação, dos cloretos e tudo mais, eu tenho aqui, então, no ânodo e no cátodo, íons de ferros, né, que eles são soltos, e eles viajam aqui pela barra, e com o eletrodo do equipamento, nós conseguimos captar, então, essa movimentação, que nos traz valores em milivolts aqui na tela do equipamento, como menos 600, menos 400.
E para esse ensaio, eu vou mostrar para vocês que é necessário, então, fazer o um mapeamento da estrutura e conectar o polo negativo e um ponto dela. Esses são os eletrodos que são utilizados. O eletrodo de barro, que ele tem uma autonomia em torno de 50 metros quadrados hora de mapeamento, então, para pequenas estruturas, é muito interessante. O eletrodo de uma roda, que nós temos praticamente ali uma autonomia de 450 metros quadrados por hora, então facilita muito uma área intermediária. E o eletrodo de quatro rodas, que eu tenho uma autonomia aí de verificação de estrutura de 1.800 metros quadrados por hora. É muito utilizado, no caso, em rodovias. Então, feito o mapeamento, faço o mapeamento lá da estrutura. Conecto o meu polo negativo em uma barra, que foi fácil, né? Porque essa estrutura já estava à mostra, senão é necessário quebrar a estrutura e conectar o polo negativo. Depois você vai só molhar a estrutura, não precisa saturar, é só molhar, esperar sair aquela película de água, né? Aquela camada de água, e começa a fazer a leitura, então, com um dos eletrodos. E o equipamento, ele vai trazer um mapa de potencial para a gente. Então, cada leitura. Essa área é definida aqui pelo usuário, tá? Se 10 por 10 centímetros, 15 por 15, 20, é definida pelo usuário e você consegue, então, posicionar nessa divisão e ter o valor do potencial e também a relação ali, justamente, da área onde você tem a corrosão já no processo inicial, tá? Então, valores muito negativos no range aqui de menos 250, menos 600, 800, já tem a corrosão pré-estabelecida. Tá? De menos 100 a menos 250, uma propensão à corrosão. E ali em torno de menos 50, né, ainda não existe uma corrosão estabelecida. Então, essa informação aqui, você pode projetar depois, se você definir a área direitinho, para o mapeamento do equipamento, você pode até projetar ali no AutoCAD, em outro software de sua preferência. No vídeo aqui apresento uma simulação, não tinha uma estrutura ali de concreto real para fazer um ensaio, mas eu vou simular o uso do equipamento nessas estruturas. Neste vídeo, vou apresentar para vocês uma simulação do funcionamento do equipamento de potencial de corrosão, o Profometer Corrosion. Aqui nós temos uma barra com um bloco plástico, por isso a ideia dessa simulação, para que a gente consiga ver o funcionamento do equipamento. Então, para que ele funcione, eu conecto o polo negativo. Numa estrutura real, eu preciso do pacômetro para localizar todas as armaduras. Inclusive essa, né, aqui que eu vou ligar o meu polo negativo, as demais estão conectadas pelo estribo. E assim, com o eletrodo de bastão ou de rodas, eu realizo ensaios perpendiculares à barra. Enquanto o equipamento inicia, eu vou conectar o polo negativo nessa parte inferior aqui. E esse cabo com a marcação vermelha, eu vou ligar no meu eletrodo. Cabos conectados, estrutura já mapeada, eu venho na função de medição e escolho aqui dentro do equipamento, na parte central, modo de varredura de corrosão. É muito importante configurar aqui no equipamento o quanto cada leitura vai representar, principalmente nesse modo de eletrodo de barro. Então, cada leitura que eu faço, cada ponto que eu faço, representa uma área de 10 por 10 centímetros. Nesse caso aqui, eu posso alterar 15 por 10, posso alterar 20 por 20. Então, fica a critério, de acordo com a dimensão da sua estrutura, quais os parâmetros vão ser escolhidos em relação ao espaçamento e área representada por cada leitura. Bastante simples, né? Agora o funcionamento do equipamento. Eu vou escolher a direção que esse cursor vai preencher as áreas aqui na minha tela, sendo o meu ponto inicial 00 aqui superior. Eu quero que ele faça leituras para baixo.
Aperto o play, eu posso posicionar o eletrodo e eu tenho a leitura aqui do potencial. Vou forçar aqui a leitura, um valor de 64, mudo o ponto, representa uma nova área de 10 por 10 centímetros. No concreto, com a superfície molhada, que é essencial para esse ensaio, o equipamento ele pode salvar automaticamente, eu não preciso apertar o botão ali todo momento, como aqui, né, nessa simulação. E assim, então, eu tenho o meu mapeamento de área. Posso mudar aqui o cursor para a direita e agora subir. E assim eu tenho novas leituras. Bem simples a forma de coleta de dados com o equipamento. Finalizando o ensaio, nós temos as informações das leituras, que são os valores em milivolt, representado por cores, que pode ser editado aqui na função de configuração do equipamento. Eu posso verificar toda a parte estatística do meu ensaio, indicando a relação de corrosão em milivolts, como está a minha estrutura, né? Se ela está pouco corroída ou muito corroída. Eu posso até classificar aqui como com base na norma STM, que me traz um range de inferior a menos 200 milivolts, em torno de menos 350, superior a 350, inferior a menos 350, indicando por essas cores, onde verde eu não tenho corrosão estabelecida, amarelo já uma corrosão possível e vermelho a corrosão da armadura estabelecida. Mudando agora um pouco de tecnologia, feito essa parte de análise das armaduras pelo potencial de corrosão, nós vamos agora ver a parte de resistividade elétrica com o Resipod. O Resipod ele vai nos dar a ideia do concreto. Qual que é o princípio de funcionamento do Resipod? Nós temos esses quatro pontos de contato aqui, onde aqui nas extremidades gera uma corrente, e pelo centro uma tensão. Nesse caso aqui, existe, pelo espaçamento do equipamento sendo de 50 milímetros, 5 centímetros, uma penetração máxima de corrente até, no caso, 5 centímetros. E a ideia aqui, então, é verificar a passagem dessa corrente de um ponto a outro. Então, se eu tenho um concreto de boa qualidade, eu tenho pouco ar, né? Nesse caso aqui, por ter o concreto saturado para fazer esse ensaio, eu vou ter então uma dificuldade de passagem dessa corrente de um ponto a outro, e assim o equipamento me apresenta valores de resistividade alto, na casa aí de 20 kΩ. No caso de um concreto de baixa qualidade, eu vou ter, por conta da saturação dele, aqui esses poros preenchidos com água, e essa água ela vai facilitar a passagem da corrente de um ponto a outro. Então, nesse caso, eu tenho valores de resistividades baixo, na casa ali de 5 kΩ. Tá? A Prosek disponibiliza para o Resipod duas versões de equipamento, com 50 milímetros, então, entre os pontos de contato, e de 38 milímetros. Então, dependendo da sua estrutura, pode ser uma vantagem trabalhar com um equipamento de menor espaço entre os pontos de contato. Se eu tenho uma estrutura densamente armada, eu vou procurar então posicionar o equipamento dessa maneira aqui, cortando uma das barras, para sofrer uma interferência pequena na leitura da resistividade do concreto. Se eu tiver espaço, eu posiciono dessa maneira aqui. Então, mais uma vez, o pacômetro ele mostra muito eficiente para esse ensaio, onde nós precisamos também localizar o posicionamento das barras antes de aplicar o uso do Resipod. Aqui no Resipod nós temos algumas formas de trabalho. O modo padrão, né, que seria um ensaio ali superficial, eu preparo a minha estrutura para que eu faça as leituras com o equipamento. Posso fazer uma leitura também com essa forma padrão superficial em um corpo de prova. Nós temos também a opção desse acessório volumétrico, que são duas chapas aqui, conectadas
os cabos aqui na placa superior e inferior, e depois aqui atrás do equipamento. E essa é uma maneira também de medição. Nesse caso, a corrente aqui ela não é superficial, ela passa pelo centro aqui do corpo de prova. E um acessório geométrico extensor, eu consigo variar a distância aqui entre os pontos de contato e assim ter uma penetração profunda da corrente, superior, no caso, ali os 38 milímetros ou 50 milímetros. Esse é o range, então, da resistividade indicada pelo equipamento. Dessa maneira, eu consigo fazer até uma correlação com a taxa de corrosão. Então, se eu tenho valores superiores a 20 km por centímetro, taxa de corrosão baixa. De 10 a 20, baixa e moderada. De 5 a 10 km por centímetro, taxa de corrosão alta. Inferior a 5 km, taxa de corrosão muito alta. A gente pode levar em consideração aqui também algumas informações. Por exemplo, se eu tenho um concreto contaminado ali por carbonatação, eu tenho valores extremamente altos, valores de 500 km por centímetro, 600. Tá? Se eu tenho concretos com valor de resistividade muito baixo ali, 5, 4, 3, 2 km por centímetro, significa que eu tenho a contaminação pelos cloretos. Então, os sites vão ajudar na condução da corrente de um ponto a outro do equipamento, e assim eu consigo, então, verificar as áreas contaminadas ali por cloretos. Tá? E a gente percebe também, até por um vídeo que eu vou apresentar agora, se você não tem o concreto corretamente ali saturado, ele pode aumentar muito o valor, no caso da indicação de resistividade. Então, é muito importante ter a correta saturação ali da estrutura do corpo de prova para fazer esse ensaio. Vamos a um vídeo rápido aqui de demonstração do ensaio. Apresento agora o ResiPod, o equipamento que tem o objetivo de medir a resistividade elétrica dos concretos. E essa versão do ResiPod possui espaçamento de 5 centímetros entre os pontos de contato e também existe uma versão de 3,8 centímetros de distância. Essa relação que traz, quanto maior a distância, maior a profundidade a ser a percorrida a corrente elétrica emitida por dois desses contatos. O equipamento ele possui dois botões. Esse primeiro aqui é para ligar ele, então eu ligo o equipamento. Enquanto isso, eu mostro para vocês aqui essa tampa onde existe um adaptadorzinho que já vem no equipamento para tirar ela e acessar o contato USB que é para descarregar as informações armazenadas aqui durante o ensaio. E esse equipamento ele é à prova d'água também. E além disso, ele boia. Então, caso ele caia aí numa inspeção de uma ponte, ele caia na água, não tem problema. É só dar uns segundinhos ali que ele vai retornar à superfície e você pode resgatar o equipamento. Equipamento já funcionando. Aqui eu tenho um corpo de prova onde metade dele eu deixei submerso durante aí uma meia hora. O ideal é que fique mais, né, para que a gente tenha a saturação mesmo aqui. Né? No caso, eu tenho a superfície aqui sem aquela película d'água, é importante para fazer o ensaio. Então, metade dele aqui saturado e metade não. Vamos ver a diferença aqui das leituras, tá? Então, eu preciso da superfície aqui do concreto saturado, porém a superfície seca sem película de água. Uns segundinhos aqui ela já some, ó, por exemplo, agora. Eu só posiciono o equipamento, aguardo estabilizar o sinal, né, a passagem da corrente da tensão. Estabilizou, eu aperto o botão superior, ele congela a imagem e assim então eu aperto esse botão aqui de baixo para armazenar. Armazenei, né? Então na minha leitura 18, ensaio 1. Vamos aqui uma segunda leitura. Estabilizou, eu aperto o botão e salvo aqui na memória. E aqui, ó, vamos nessa parte aqui onde eu não tenho, no caso, a saturação do concreto, né? Só molhei a superfície, ele nem permite passagem da corrente ali, né?
um equipamento bastante simples de utilizar. O grande segredo aqui está realmente de como saturar, né, no caso, as estruturas de concreto. Corpo de prova é relativamente fácil, só deixar submerso aí por horas, né? Seguindo com os ensaios não destrutivos, eu apresento agora o ensaio de arrancamento, o DY2. É onde o equipamento é utilizado para verificação de aderência entre materiais e até mesmo certificação aí de argamassas, tá, pelo mercado. A forma construtiva dele aqui é bastante interessante, ele é um equipamento mecânico hidráulico e eu tenho as seguintes configurações. Se eu quero trabalhar com a verificação de argamassa, por exemplo, de aderência, seja de um, no caso de material cerâmico na estrutura, eu consigo fazer isso com a versão de 206, a versão DY206, que me traz um range de tensão aí de 0,6 a 6 kN. Se eu quero verificar concreto, eu uso a versão do DY216, tá no range de verificação de 1,6 a 16 kN. E para concreto reforçado, nós temos o DY225, no range de 2,5 a 25 kN. Esses são os discos de prova, as pastilhas que são usadas para a realização do ensaio. Então, na superfície, eu quero fazer um ensaio, verificar a aderência entre materiais ou até mesmo entre concretos. Eu vou ali com uma serra-copo e faço um corte na estrutura. Até a profundidade dos materiais que eu queira verificar essa relação de aderência. Depois eu aplico o material epóxi na pastilha, aplico sobre a área recortada e aguardo essa cura do epóxi. Aí o epóxi vai demorar o processo ali de cura para fazer o ensaio de acordo com cada fabricante. Tem fabricante que tem cura rápida, 2, 3 horas, 6 horas, outros até pedem de um dia para o outro para a realização do ensaio. Muito importante aqui, nessa preparação, tomar o devido cuidado de fazer o corte aqui perpendicular e não dessa maneira aqui, né? Onde eu aumento a minha área e acaba trazendo um valor falso de leitura. A configuração do equipamento é simples, eu vou selecionar a unidade. Então, se eu faço a leitura em kilonewtons, ou se eu quero fazer em libra, megapascal, se outras unidades possíveis, eu vou então informar a área. Tenho que informar a área para que eu consiga, por exemplo, uma leitura em megapascal. Eu posso tanto informar a área aqui direta, ou informar, no caso de um disco cilíndrico, o diâmetro dela. Depois eu vou configurar a velocidade de arrancamento. É muito importante fazer então o ensaio baseado numa norma, e essa norma ela te traz uma velocidade ali que você deve manter constante durante todo o ensaio. Então, por o DY ser um equipamento mecânico hidráulico, você vai selecionar essa velocidade, ele vai acelerar até essa velocidade e manter constante até o final do ensaio. Diferente de equipamentos a manivela, onde o operador acaba variando essa velocidade e assim se perde a confiabilidade do ensaio. No final do ensaio, nós vamos ter ali o resultado, apresentando, no caso, o valor da aderência máxima, a resistência do material, o tempo de execução do ensaio e a velocidade que foi configurada no equipamento. Então, aqui um exemplo onde você pode ter diversos rompimentos aqui no substrato, na capa, pode ser no epóxi. Então, de acordo aqui com a resistência de cada material, ou até mesmo a falha do epóxi, a gente tem essa informação aqui após a finalização do ensaio. Então, aqui no caso está 100% em B, pode ser considerado 100% substrato, ou pode ser 30% substrato, 70%, por exemplo, argamassa, né? Ou até a falha do ensaio com a ruptura do epóxi. Aqui nós temos o relatório, onde ele traz todas as configurações feitas com o equipamento, traz também o número de série do equipamento para controle ali de calibração, data do ensaio, né, a área que foi configurada, e em tempo real, quando conectado ao computador, você tem aqui o tempo de execução do ensaio e aqui a força até o rompimento ali do material. Vamos ver aqui no vídeo, vai ficar bem fácil de entender o funcionamento do equipamento. Setting up the instrument couldn't be easier.
Simply select the units, the size of the test disc, and finally the load rate. The instrument is now ready to perform the test. The test proceeds automatically at the push of a button. This, together with the compact size and lightweight of the instrument, make it ideal for testing on walls or overhead. They are further unique in that they provide a complete record of the pull-off test, proving that the test was carried out in accordance with the applicable standard. This includes a record of the failure mode and also a graphical record of the applied load, which can be viewed once the data has been downloaded to a PC. Another special feature is the live view mode, which allows the user to monitor the load increase in real time when the DY2 device is connected to a PC. Eu vou agora só pincelar, tá, sobre o medidor de permeabilidade, o Torrent. Só uma explicação rápida, né? Ele é um equipamento que ele possui aqui essa bomba de vapor, a unidade reguladora aqui atrás, o display e essa célula aqui de vapor. O foco aqui da gente é verificar a permeabilidade do concreto através do ar, sucção do ar. Então, a célula de vácuo vai fazer a sucção do ar, e aí na minha estrutura de concreto eu tenho o ar penetrando aqui no concreto até ele entrar aqui nos tubos do equipamento. A unidade controladora me auxilia a realizar o procedimento de acordo com o tempo indicado pelo display. Dessa maneira, eu tenho informações no display de um fator que é chamado de IKT, esse coeficiente de permeabilidade. E assim já caracterizando a qualidade, né, a permeabilidade do meu concreto. Então, se eu tenho um IKT superior a 10, no caso, muito ruim, um concreto muito poroso, né? De 1 até 10, um concreto ruim. De 0.1 a 1, concreto normal. De 0.01 a 0.1, um concreto de boa qualidade. E no caso inferior a 0.01, concreto muito bom, com poucos poros. Esse é um ensaio, eu não tenho como fazer uma demonstração aqui, eu não tenho equipamento à disposição, mas também o foco era só trazer a importância e a existência desse ensaio de permeabilidade, de acordo aí com as aplicações. Vou focar o tempo aqui na parte de ultrassom, que é muito requisitado pelo mercado. Nesse caso, eu trago aqui o Pundit para vocês com os transdutores de onda cisalhante, pode ser utilizado nesse exemplo aqui, e o foco do ultrassom é medir, fazer uma verificação, as built, a avaliação da integridade, e ele também é utilizado para caracterização de materiais, como rocha, material cerâmico, refratário e outros mais. Como é que funciona ali o ultrassom, né? O princípio dele. Eu tenho um transdutor emissor, e tem um transdutor receptor. Vou usar um geoacoplante, e nesse caso aqui, eu tenho um pulso ultrassônico do emissor para o receptor. Na verdade, é uma energia mecânica gerada aqui pelos cristais, né, uma vibração, que é transferida para o concreto, e de acordo com as interferências, os vazios que eu tenho aqui no concreto, eu tenho então uma atenuação desse sinal de um ponto ao outro. Então, se você está ali dirigindo o seu carro numa boa rodovia, bem pavimentada, sem buracos, você vai ter uma velocidade alta ali, né, 5.000 metros por segundo, para percorrer, né, no caso, o ultrassom, esse trajeto aqui. Se você tem lá uma rodovia esburacada, a sua velocidade vai ser baixa, porque você tem que diminuir a velocidade ali para desviar dos buracos e até mesmo não danificar o seu veículo. Nesse caso aqui, seria a porosidade no concreto, ela atenua o meu sinal e baixa, então, a minha velocidade. No caso também de fissuras, defeitos, eu tenho essa atenuação do sinal que vai impedir também que eu tenha uma velocidade em torno ali de, por exemplo, 5.000 metros por segundo.
Eu só friso aqui uma coisa muito importante, que o ultrassom ele não mede velocidade, ele mede tempo de transmissão. Porém, nós informamos essa distância aqui do elemento, e aí sim nós temos o parâmetro de velocidade, mas o ultrassom ele mede tempo de transmissão. Essa é a gama de transdutores que nós podemos utilizar. Convencionalmente, o equipamento é vendido com um transdutor de 54 kHz, onde eu preciso de uma amostra mínima de ali em torno de 7 centímetros, para que eu consiga fazer as leituras nas estruturas de concreto. Posso realizar com a versão aí Punditi PL200, que tem um ganho bastante alto, em torno aí de 5 a 10 metros de leitura direta com o transdutor de 54 kHz. Se eu tenho, por exemplo, a necessidade de maiores distâncias de operação, eu posso baixar minha frequência para 24 kHz. Ou se eu tenho amostras muito pequenas, seja de rocha, de concreto, como aqui, se eu tenho uma de 10 milímetros, por exemplo, e eu preciso fazer essa análise, eu uso um transdutor de alta frequência, como de 500 kHz, para fazer essa análise em objetos, né, em materiais com no mínimo 7 milímetros. Existe esse transdutor aqui de 54 kHz, exponencial, ele também pede ali ou 69 milímetros de tamanho, né? Mas o foco dele é principalmente realizar ensaios em regiões cilíndricas, onde eu não consigo acoplar, por exemplo, um transdutor de 54 kHz. E também um exemplo de um caso onde eu apliquei esse transdutor foi no Teatro Municipal do Rio de Janeiro, onde eu não pude preparar a superfície, eu não pude lixar a superfície para acoplar esse transdutor. Por ele ter uma ponta aqui pequenininha, eu consegui fazer o ensaio sem grandes dificuldades. E aqui o transdutor de 40 kHz de onda cisalhante, onde eu consigo determinar o modo de elasticidade dinâmico do concreto. Esse transdutor é de contato seco, eu não preciso de gel acoplante, os demais aqui eu preciso. Então, um pouco das funções do Pundit. O foco aqui é velocidade de pulso. Eu vou informar a distância do meu material, pode ser um corpo de prova, por exemplo, e aí eu vou posicionar os transdutores e o equipamento me traz a informação de velocidade. Então, através da distância, eu tenho a velocidade. E aqui o tempo de transmissão, que é o equipamento mede. O sinal até os 51,5 microsegundos, que é importante para nós. E aqui a forma de onda, que na verdade reflete a saturação dessa energia dentro do material ali do concreto. O ideal é que fique sempre aqui de 80 a 100%. Posso medir distância, nesse caso, informa a velocidade do concreto, e assim eu tenho distância. Consigo também determinar resistência à compressão. Nesse caso aqui, nós vamos gerar uma curva de correlação em relação à velocidade do ultrassom versus o valor de resistência na prensa. Então, no controle tecnológico, eu vou lá fazer leituras de ultrassom, né, num corpo de prova em 7, 14, 21, 28 dias. Vou romper esses corpos de prova, vou correlacionar a velocidade com a resistência. Dessa maneira, eu gero uma curva, faço download aqui no equipamento e eu consigo então medir a resistência à compressão do meu material. Posso determinar também a profundidade de fissura, posicionando os transdutores uma distância B, que seja aqui 10 centímetros entre a minha fissura. Faço uma leitura de um tempo de transmissão 1. Depois, a 20 centímetros, gera um tempo de transmissão 2. E assim, o equipamento, pela diferença do tempo de transmissão, ele me indica aqui a profundidade da fissura. Muito cuidado, se tiver, por exemplo, chovido no dia anterior e eu tiver água aqui na fissura pela metade, o ultrassom vai procurar esse caminho aqui pela água, tá? Para chegar no do transmissor para o receptor e vai me trazer uma informação falsa aqui da profundidade, tá? Dessa fissura. Velocidade superficial é uma função que nós temos no equipamento, até por conta das normas, onde você fixa o transdutor transmissor e movimenta numa distância escolhida no equipamento o receptor. Então, 10 centímetros, 20, 30, 40, que seja, e eu tenho a velocidade superficial do meu material ensaiado, no caso aí o concreto. E o modo scan em linha,
onde, imaginando aqui uma coluna, eu faço leituras que seja de 10 em 10 centímetros e eu tenho a informação de variação da minha velocidade. Então, aqui, por exemplo, em 1 metro, eu consigo verificar as áreas críticas em relação à minha alta ou baixa velocidade, e aí eu vou fazer uma análise mais profunda ali, que tipo de falha eu tenho na minha estrutura. Existem outras formas de representação gráficas do equipamento, até mesmo por cores, que podem ser auxiliados aí na verificação da estrutura. Então, sempre que eu vou trabalhar com equipamento, eu preciso fazer a calibração, e nesse vídeo eu apresento para vocês como realizar essa calibração. Olá, o intuito deste vídeo é mostrar a calibração deste equipamento, o ultrassom PL200, e aqui nós vamos precisar então de dois transdutores, nesse caso cada um de 54 kHz, e desta barra de calibração que normalmente acompanha o equipamento. Para ligar o equipamento, basta apertar o botão superior. Enquanto o equipamento liga, eu tenho a conexão do cabo aqui traseira e dos transdutores. Preparei agora. E com o menu ativo já do equipamento, basta selecionarmos aqui as funções de configuração. Vou selecionar na função de configuração o transdutor que está conectado, no caso de 54 kHz de onda compressiva, representado pelo P. E a segunda opção, que é de calibração do equipamento. Nossa barra de calibração aqui apresenta um valor de 25,4 microsegundos, igual está configurado aqui no equipamento. Mas caso você tenha uma barra de um valor diferente de 25,4, basta ajustar aqui no equipamento o valor da sua barra. Feito isso, eu vou aplicar um pouco de gel no transdutor e também na barra. Posiciono o transdutor, preparo aqui para apertar o play e posicionar o segundo transdutor. Mantenho firme. E eu tenho a minha calibração bem sucedida. O valor não calibrado, 28,7, que representa as perdas elétricas das conexões e do cabo, e calibrado agora para 25,4 microsegundos. Confirmo a calibração. E agora o equipamento está apto para as medições, com todas essas funções que vamos ver na sequência. Nesse vídeo agora, eu apresento para vocês como determinar a velocidade do pulso através ali dos transdutores emissor e receptor e o corpo de prova. A ideia do vídeo agora é apresentar uma forma de medição da velocidade ultrassônica neste corpo de prova. Então, com o equipamento já calibrado, nós vamos no modo de medição e aqui no ícone principal do ponto de PL200 eu tenho as opções de trabalho. Então, quero determinar a velocidade de pulso deste concreto, deste corpo de prova. Para isso, eu preciso informar o tamanho do meu corpo de prova, né? No caso aqui, 19 centímetros, está configurado já aqui, mas eu posso alterar caso seja 20. Vou retornar para os 19. E eu vou fazer então a leitura no ultrassom aqui, para determinar essa velocidade ultrassônica. Coloco o gel no centro aqui dos transdutores, passar o cabo por aqui para facilitar. E agora aperto o play e posiciono os meus transdutores aqui no centro do meu corpo de prova. O que nós temos aqui é uma imagem e um tempo de transmissão que varia muito em relação ali 42, né, microsegundos e uma velocidade de 4.500, que não está perfeita por conta do meu sinal aqui ele extrapolar o 100%. Então, o ideal é que a gente diminua aqui o ganho e a tensão para que eu tenha a minha forma de onda chegando a um pico máximo ali de 80 até 100%. Estou alinhando aqui os transdutores, baixar um pouquinho mais a tensão e o ganho. Pronto.
E agora sim nós temos ali a informação de um sinal bem mais estável, né? Um tempo de transmissão de 44,8 microssegundos e uma velocidade de 4.241. Posiciono aqui o meu stop. E a minha leitura já está feita. Nesse vídeo agora apresento para vocês como determinar a resistência à compressão utilizando o ultrassom. Já tenho curvas carregadas dentro do equipamento para isso. Nesta próxima leitura agora, nós vamos utilizar o cupom de PL 200 para determinar a resistência à compressão desse corpo de prova. Vamos ter uma ideia apenas. Porque para determinar a resistência à compressão de um concreto, eu preciso ter dentro dele aqui a curva estabelecida da correlação do concreto, né, com a velocidade ultrassônica versus o valor da prensa. Então, como é feito isso? Eu moldo meus corpos de prova em 7, 14, 21, 28 dias e no sétimo dia, então, eu tomo uma leitura com ultrassom e depois eu vou romper na prensa e verificar a velocidade do ultrassom versus o valor da prensa. Isso com 14, 21 e 28 dias. Com essa curva, eu insiro essa curva aqui dentro do equipamento e assim eu posso então realizar leituras de ultrassom e a relação de resistência com pressão com segurança nos concretos de mesmo traço. Então vou escolher um traço qualquer aqui, o FC700, e eu vou fazer a minha leitura. Novamente eu preciso informar a distância ou o tamanho da minha amostra aqui do meu corpo de prova, 19 centímetros, já está. Vou aplicar o gel. E agora o equipamento ele vai fazer a leitura da resistência. Eu tenho aqui, no caso, em torno de 32 megapascal, através dessa curva FC700. Vou apertar o stop aqui. E o que é importante frisar, né? O ultrassom, ele mede tempo de transmissão. Então, se eu quero determinar a velocidade, como eu tenho a distância, ele me traz essa velocidade. Mas o princípio do ultrassom é medir o tempo de transmissão. Então, vamos ver que esse tempo de transmissão, ele não vai alterar. E eu vou trocar aqui as curvas, por exemplo, o FC1000. E olha como já muda a minha resistência. Já caiu para 25 megapascal. Mas o meu tempo de transmissão continua o mesmo. Se eu pegar um outro traço aqui de concreto, que seja da Rilem, vamos ver para quanto vai. Vai para 49 megapascal a resistência à compressão desse concreto. Então, se eu não tenho o traço definido e a curva carregada no equipamento, eu não tenho precisão. É muito importante tirar essa curva de correlação, inserir no equipamento para que eu possa medir onde o concreto foi aplicado, o valor de resistência à compressão com segurança. Apresento agora para vocês a possibilidade de determinar o modo de elasticidade dinâmico do concreto. Então, essa primeira informação, nós temos aqui os transdutores, que eu já mencionei, de 25 a 500 kHz, que geram uma onda compressiva ali dentro do meu concreto, da minha estrutura de concreto. Existe a possibilidade de utilizar esse transdutor, que é de onda cisalhante. Então, ele gera uma onda cortante, assim como os terremotos na estrutura, e a combinação dessas duas ondas aqui, eu consigo determinar o modo de elasticidade dinâmico do material. Lá no vídeo, a gente vai observar que é preciso configurar a distância entre os transdutores, então o tamanho do meu elemento, e também a densidade do material, no caso, é o concreto. E onde nós vamos aplicar, então, né, o modo de elasticidade dinâmico? Aqui, como ensaio, até mesmo 100% não destrutivo, eu posso verificar, né, a resistência à deformação de uma ponte, muito importante. Nós temos também, para a rocha, a classificação dos núcleos, né, de rocha pela ASTM e SRM, já aí bem definida, bem normatizada, né? Nesse vídeo também apresento a grande importância aí, no caso, né, de um jogo de futebol. E aqui esse outro vídeo apresento para vocês
o procedimento para determinar esse modo de elasticidade dinâmica. Para este vídeo, eu vou apresentar como determinar o modo de elasticidade dinâmico aqui do corpo de prova. Então, para isso, eu tenho aqui conectado os transdutores de 54 kHz, o equipamento já calibrado. Venho na função de medição, seleciono dentre as opções aqui modo de elasticidade dinâmico e agora preciso informar o tamanho da minha amostra, aqui no caso os 19 centímetros do meu corpo de prova, a densidade do concreto, 2.500 kg por metro cúbico, aplicar o gel aos transdutores e realizar o ensaio. Apertando o botão play aqui, eu posiciono o transdutor no centro aqui do corpo de prova e podemos ver que o sinal ali está saturado, né? Ele extrapolou o 100% indicado aqui na minha tela. Então, para isso, eu vou baixar bem aqui o ganho e a tensão para que o sinal fique em torno ali de 80% a 100%. Temos ali, no caso, o sinal de 80% a 100%. Vou aproximar o meu transdutor aqui e apertar a tecla PIS. E eu vou trocar os transdutores. Vou acoplar esse transdutor de onda cisalhante, de contato seco, tá? Eu não preciso de gel acoplante nele aqui. Seleciono ele na minha lista, retorno para a tela de ensaio e agora eu preciso só manter alinhado o posicionamento dos transdutores em relação às marcações do transdutor. Vou posicionar o transdutor aqui, aperto o play, vejo as marcações do transdutor e aqui eu preciso apresentar, dar mais energia para os meus transdutores, porque eu não tenho a indicação aqui na tela, então posso aumentar a tensão e o ganho, aumentar aqui para 500 vezes, a minha tensão para 100 vezes, vou posicionar os transdutores e eu tenho a minha onda ali já, mas eu preciso ainda dar um pouco mais de energia, aumentar o ganho aqui para 1.000 vezes. Tem um sinal bem melhor, né? Vou tentar aqui 10.000 vezes de ganho. Já extrapolou muito, né? O sinal ali não está legal a forma de onda. Vou baixar para 1.000. E agora eu vou apertar a tecla stop. O que nós temos de informação aqui na tela do equipamento é, em amarelo, a onda compressiva, e eu preciso posicionar o início dela, do cursor dela aqui, na saída do eixo X. E selecionando a onda compressiva, eu determino o início dela aqui também. Posso dar um zoom aqui na tela do equipamento para verificar o ponto ideal. E aqui então eu tenho o meu modo de elasticidade dinâmico já definido. Ultrassom. O ultrassom, nós temos a possibilidade de trabalhar na função Phase Array. E apresento para vocês agora a versão PUNCH-PD 8000, que é um equipamento de ultrassom, de pulso eco em fase, que se conecta com um iPad para que a gente possa verificar defeitos da estrutura. Vou voltar só um pouquinho em relação ao pulso eco em fase e apresentar apenas o pulso eco. O que é a tecnologia de pulso eco? Nós temos aqui um transdutor com dois canais, emissor e receptor, e aqui um bloco com 9 transdutores. 9 transdutores emissores e 9 transdutores receptores. Então,
Os transdutores emissores, eles vão gerar essa energia mecânica para dentro da estrutura, que vai refletir na face oposta dela, e assim eu consigo captar essa informação no meu bloco de transdutores receptores. Então, aqui eu tenho um tempo de transmissão. E esse delta T é indicado em uma leitura por esse I-scan. Então, um conjunto de I-scans, então, um conjunto de leituras dessas gera uma imagem para nós na tela do equipamento, onde eu consigo verificar aqui a espessura do concreto e se eu tenho falhas nele. Então, aqui nós chamamos, então, como um tomógrafo, né, um ensaio de tomografia. Se nessa mesma estrutura, um pouco mais para frente, em um outro ponto dela, eu tenho uma falha, o I-scan ele é refletido nessa falha e é indicado aqui na tela do meu equipamento. Dessa maneira, eu consigo verificar a localização da falha pela varredura e eu consigo verificar a profundidade onde ela se inicia. Já no pulso eco em fase, no ultrassom de pulso eco em fase, nós temos aqui 8 canais. Então, esses 8 canais, eles contemplam no total 24 transdutores de contato seco também, e eles geram 56 ecos em questão de milissegundos, é muito rápido. Então, eu consigo também ver em tempo real a espessura da estrutura e os defeitos. Como ele se comporta? Eu tenho um canal emitindo e os outros recebendo esse pulso ultrassônico e assim eu consigo verificar ali na minha estrutura a espessura dela e também os vazios que se encontram. Então, toda a parte de varredura que ocorre em cada leitura com o PUNT PD8000. Então, esse seria o ultrassom de pulso eco em fase. O equipamento traz para nós, então, a possibilidade de fazer as leituras com a plataforma do PUNT PL200, aí nós chamamos de PUNT PL250. Posso usar o modo onde o equipamento é definido como PUNT PD8000, onde aqui eu tenho um USB que gera uma rede Wi-Fi que se comunica com o iPad, e aí dessa maneira eu faço o meu mapeamento da estrutura. Eu tenho a função de inteligência artificial no equipamento de reconhecimento de posição. Então, essa fita aqui, ela tem a distância informada aqui, no caso está em centímetros, e eu não preciso me preocupar onde estou realizando o ensaio. Basta posicionar ele na estrutura, mover para a direita e para a esquerda, e eu tenho a captura da tela direto no meu iPad. E as regiões onde eu já fiz o ensaio, ele sobrepõe na minha leitura. Então, a inteligência artificial vem para nos ajudar nesse aspecto. Se eu quiser um ganho de autonomia, eu posso conectar até 2 transdutores, e aí eu tenho uma área maior de varredura. E se eu faço leituras aqui para baixo, com essa versão do equipamento, o PD8000, eu consigo gerar informações de leitura em 3D. No vídeo aqui, nós vamos verificar, no caso, uma varredura até mesmo com uso da inteligência artificial e sobreposição de imagem. Os pontos de leitura aqui no topo da tela, segunda leitura, terceira leitura, a parte de sobreposição, e aqui a completa dimensão de varredura com equipamento. Então, o equipamento apresenta para nós aqui, muito provável uma delaminação, um vazio, e a relação de espessura do bloco também. E as 6 leituras feitas com o equipamento, representando a varredura ali de 80 centímetros. Profundidade do bloco, e aqui a extensão do bloco. Outro bloco que nós temos também na ProSec, que nós até levamos para eventos como a World of Concrete, realizada em Las Vegas, normalmente em janeiro, fevereiro, esse bloco nós temos diversas patologias onde são verificadas aí com as nossas tecnologias. Então, nesse caso aqui do ultrassom, é feita uma varredura na parte superior, e eu verifico, então, nesse caso aqui, a espessura da minha estrutura aqui do meu bloco, no caso 50 centímetros, eu tenho indicação aqui, no caso desses cabos aqui de proteção,
Tenho aqui informação da delaminação e da espessura da estrutura. Com a saturação desse sinal aqui, que é possível ajustar na parte de configuração, eu consigo ver só a primeira camada de barras aqui. Não é o foco da tecnologia, o foco da tecnologia é verificar defeitos, porém a primeira camada de barras ali vem de brinde. Aqui a quantidade de insights foram feitas no bloco com a sobreposição de leituras pela inteligência artificial. Veja que o ponto de reflexão máximo aqui é apresentado no meu iScan, aqui no caso das armaduras e aqui da face oposta do meu bloco. Nesse ponto aqui, indicado pelo equipamento. Movimentando esse ponto aqui, pela minha área de leitura, eu tenho alteração do meu iScan. Então, está aí o bloco onde foi feita a varredura. Nesse caso, a leitura aqui da profundidade, dos cabos aqui de proteção, da espessura nessa região, aqui da delaminação, e novamente aqui eu tenho espessura do bloco. No caso, eu tenho uma sombra, né? Eu não consigo ver aqui por debaixo dessa delaminação. Então, a gente acaba determinando, por uma forma geral, essa informação aqui de profundidade da minha estrutura. Então, muitas leituras são importantes serem realizadas, e quanto mais extenso, melhor. Vou apresentar agora a tecnologia de georradar. No caso, nós temos aqui dois equipamentos. Um é o georradar GP8000, esse equipamento aqui, e o GP8800, que é esse radar pequenininho aqui, que é muito utilizado em áreas onde eu não consigo aplicar esse carrinho aqui. Então, o princípio de funcionamento ali do GPR, ele gera um pulso eletromagnético, e conforme eu desloco o carrinho, eu tenho a informação ali de reflexão do pulso em uma hipérbole. Para que a gente consiga ver de uma forma melhor, eu tenho ali a varredura, né, com pulso eletromagnético, o deslocamento do carrinho, e onde eu tenho um vazio, um tubo, por exemplo, ou uma barra, eu tenho a formação ali dessa hipérbole. E o que o software vai fazer? Ele vai consolidar para a gente uma informação que possa ser definida. Então, nesse caso, eu tenho ali a indicação de uma barra ou de um vazio. Aí nós temos também um tomógrafo. No GPR convencional, nós temos os equipamentos com frequência fixa. Nesse caso, 2,6 GHz, 2, 1,6 e 1 GHz, entre outros aí no mercado. A relação de frequência, ela está ligada à penetração. Então, quanto menor a frequência, maior penetração eu tenho, e eu consigo ver objetos de maior diâmetro. Em altas frequências, eu consigo baixa penetração e verificação de objetos de menor diâmetro. Então, essa é a correlação que nós temos para o GPR convencional. A PROSEC, ela se empenhou em desenvolver o equipamento com multifunção. Então, a PROSEC desenvolveu esses dois equipamentos, o GP8000 e o GP8800, com a modulação de frequência de 0,2 até 6 GHz para essa versão aqui, o GPR8800, e essa versão GP8000 de 0,2 a 4 GHz. Nesse caso, esses equipamentos, eles englobam todos os outros. Eu não preciso de 4 ou 5 equipamentos para que esses equipamentos tenham a mesma função. Isso é devido a essa modalidade, é o SFCW, que é o Step Frequency Continuous Wave. O que seria isso? De uma forma bem básica, num pulso eletromagnético, você emite todas essas frequências e assim eu consigo verificar pequenas falhas ou barras de diâmetros pequenos e grandes dentro da estrutura. Então, tem uma varredura completa. Vamos ver o modo básico de aplicação do equipamento, que é chamado de LINSCAN. É feita a varredura, pode ser feita numa velocidade mais rápida, e dessa maneira nós temos aí na tela do equipamento a localização das armaduras e também a espessura ali da estrutura. Então, nesse caso, a distância percorrida, em torno de 1,60 m, o
o posicionamento das armaduras, o cobrimento e aqui a espessura da estrutura. Fazendo o ajuste do ganho, eu consigo verificar as armaduras da segunda camada. Então, faço por partes. Esse é o modo básico do equipamento, que nós chamamos de Lean Scan. E aqui no modo Area Scan, eu já tenho uma varredura da área. Eu gero um plano 2D ali, no caso, nesse grid de 60 por 60, e eu tenho no 2D o posicionamento das barras, e eu consigo ver também, fatiando a minha estrutura, a primeira camada de barras, a segunda camada de barras, em tempo real, eu consigo ali determinar também um 3D e verificar essas duas camadas. Nesse outro vídeo, apresento para vocês a realidade aumentada. Nesse caso, foi feita uma varredura enorme, aí, né? Provavelmente 6 metros por 2. E nessa varredura, nós temos aí todo o posicionamento aí dessa malha. Essa relação de área mapeada depende, na verdade, da capacidade de memória e de processamento do seu iPad. E é feita a projeção com a realidade aumentada. Assim, com o iPad, nós temos essa possibilidade de projetar e até mesmo marcar regiões onde nós vamos retirar corpos de prova e até mesmo ver a integridade ali da minha estrutura em relação à colocação das armaduras. O intuito de esclarecer um pouco sobre as aplicações do georradar e do ultrassom. Vou explicar um pouco sobre o fundamento deles aqui, né? No caso, eu tenho o GPR e eu vou ter o ultrassom também. Nesse caso ali, o concreto e aço. Então, dentro da minha estrutura de concreto, eu tenho uma barra de aço. Como se comporta ali o pulso eletromagnético? Ele se propaga e reflete o sinal ali em 100% para o meu sensor, né, para o meu equipamento. Então, fica muito claro verificar aquela mancha vermelha, aquele ponto vermelho de localização da barra. E aqui a relação, então, do cobrimento. Já no ultrassom, né, ele reflete ali 66% da energia, então consigo ter uma ideia da profundidade dela, né, da capa de concreto dela ali, e 34% só do sinal, passa pela barra e continua sendo propagado na estrutura. Então, se eu tenho uma segunda barra aqui, já fica difícil a verificação do posicionamento dela na estrutura. Nesse caso, eu tenho duas estruturas de concreto, a área aqui no meio, como se propaga ali o pulso eletromagnético. Eu tenho um retorno ali de 45% e ele continua se propagando na outra estrutura em 55%. Então, é muito bom, eu consigo uma indicação, né, dessa continuidade, dessa diferença entre estruturas. Então, quanto maior, né, essa distância, melhor eu vejo no meu equipamento. Já no ultrassom, eu tenho ali o retorno do meu sinal, do meu pulso ultrassônico, em 99%. Então, eu vou verificar muito bem, né, essa profundidade ali do concreto, e caso seja uma falha, eu consigo também ter essa visualização bem acentuada no display ali, na tomografia. E apenas 1% do sinal continua na próxima estrutura. Então, um pouco das aplicações das duas tecnologias. Nesse bloco aqui, nós temos, nesse trecho, 40 centímetros aqui de profundidade, de espessura, e aqui 55, com as barras, e aqui um vazio. O que que traz aqui para mim cada equipamento? No caso do GPR, eu consigo verificar com muita precisão aqui as armaduras, não tenho indicação do vazio, que não é o foco da tecnologia, e eu consigo ter aqui uma boa ideia da espessura da estrutura. Já no caso do ultrassom, eu levo de brinde aqui o posicionamento das armaduras, tenho aqui indicado, né, esse vazio e bem indicado também
a informação aqui da espessura da estrutura. Nesse outro bloco, aqui nós temos uma falha, né? Pode ser uma denominação, um vazio, com uma espessura do bloco de 25 centímetros. E aqui nós vamos ver como cada tecnologia apresenta uma resposta. No caso do GPR, eu não tenho aqui a informação dessa delaminação. Ele não traz para mim essa informação. Eu tenho apenas a espessura ali da estrutura. Já no caso do ultrassom, eu tenho claramente essa delaminação apresentada na tela do equipamento e a indicação aqui, fora da delaminação, da espessura da estrutura. Nesse outro exemplo, nós temos aqui essa área com vários furos, recortes, para mostrar a eficiência de cada equipamento. No caso do GPR, eu tenho uma indicação dessas falhas e eu não tenho aqui a relação da espessura da estrutura, não tenho essa altura aqui definida na tela do equipamento. Já no pulso eco em fase, no PD8000, eu tenho já definida essa espessura, essa altura da estrutura, e já bem melhor mapeado esses vazios. Um a um ali, com a melhor indicação em todos os pontos, a relação da espessura da estrutura. E até mesmo nesse ponto aqui, uma delaminação, onde o GPR praticamente não traz uma informação confiável. Então, qual que é o foco aqui desse comparativo? O GPR é muito bom para verificar grandes vazios, e também, e principalmente, armaduras. Armaduras, cabos de proteção. Então, tudo que é aço, ele reflete muito bem, a gente tem uma excelente visualização no equipamento. Já o ultrassom, o pulso eco, no caso o PD8000, é excelente para verificação de defeitos, né, os vazios de laminação. Todas essas tecnologias, elas contam com logbook, e no logbook eu tenho o número de série do equipamento, eu tenho a data que foi realizado o ensaio, nós temos também a localização por GPS, onde foi realizado o ensaio, eu posso inserir dados como fotos, eu tiro fotos e agrego em cada ensaio que eu faço, posso inserir um comentário aqui de texto e de voz também. Dentro também dessa tecnologia Live, presente aí até mesmo no esclerômetro, no Original Schmidt Live, eu tenho a informação coletada aqui, né, esses são os meus sensores, incluindo o esclerômetro, eu tenho a informação aqui, nesse caso, coletada dessas três tecnologias em um iPad, e essas informações, elas são sincronizadas com o servidor da ProSec lá na Suíça, e eu tenho um backup dessas informações lá. Então, eu consigo, do meu iPad, enviar para outros dispositivos, compartilhar essas informações, e eu também tenho essa segurança dessa informação na nuvem. Caso eu queira acessar no site da ProSec, eu acesso as informações e envio para outras pessoas também. Tudo com login e senha para proteção. Então, hoje, por parte da companhia da ProSec, nós temos avançados sensores para a realização das inspeções, as coletas de dados, né, e indicação, verificação desses defeitos. Nós temos o nosso laboratório DreamLab, que é toda a parte de inteligência de software, e aí eu tenho a visualização de dados, fluxos de trabalhos, e até mesmo aqui uma indicação, tá, de um software que é chamado InSpec, que consolida essas informações coletadas pelos sensores ProSec. Com o resultado, a empresa hoje, que nós chamamos também de Screen Eagle, que é a relação de manutenção e acompanhamento de construções. Então, o foco aqui é consolidar as informações, ter as combinações digitais, né, a inteligência artificial que vai me trazer essas informações de posicionamento coletado pelos sensores, com foco de gerenciamento de vida útil de estruturas antigas e de novas estruturas, controle tecnológico. Então, dentre as minhas necessidades, podemos ver aí que os equipamentos, eles são complementares. Então, cada tecnologia traz uma informação de patologia da estrutura, porém, sabemos também que algumas tecnologias,
elas compartilham informações, como, por exemplo, esclerômetro. Eu trago sinais vitais aqui, como a resistência à uniformidade, eu consigo, com o ultrassom aqui, o Pundit, a mesma resistência, também a homogeneidade. Eu consigo também a relação de espessura. Então, algumas tecnologias, elas compartilham informações que nos ajudam a definir sobre a qualidade da estrutura. Então, toda essa parte aqui do esclerômetro Schmidt, Pundit e Readspot, eu tenho as condições da estrutura e, através do profomítero, GPR, Pundit, eu consigo a parte de localização, mapeamento e imagem. Espero que vocês tenham algumas dúvidas, né, que informa que vocês obtiveram algum conhecimento através aí do curso. Eu agradeço muito ao CBPAT e ao Compat pela oportunidade de poder apresentar essas tecnologias nesse mini curso. Deixo aqui os meus dados para que vocês possam enviar essas dúvidas e assim eu posso agregar com as informações e as necessidades aí do uso do dia a dia dessas tecnologias com vocês. Muito obrigado.